Olá, o Estação Cultura de hoje fala de música e cinema. Daqui a pouco eu converso com o Antônio Villeroy sobre a produção do seu novo disco, ele já está aqui no estúdio. Tudo bem, Totô, hein? Tudo bem. Mas antes, vamos falar do projeto Janela Gaúcha, que a partir de amanhã vai exibir produções locais em cidades que não possuem salas de cinema. E para falar mais sobre essa iniciativa, recebemos Graziella First, ela que é da Okna Produções. Tudo bem, Graziella? Tudo bem, boa tarde. E que bacana, né, essa proposta de levar o cinema para cidades onde não há salas de exibições comerciais, enfim. Como é que vai funcionar? Então, Janela, como o próprio nome diz, né, que é a Janela Gaúcha, foi criado pensando exatamente em criar uma janela de exibição para os filmes que são produzidos no Rio Grande do Sul, para o público do Rio Grande do Sul. Porque, infelizmente, às vezes a gente não consegue espaço de exibição, seja aqui em Porto Alegre mesmo, que o espaço é restrito, mas no interior ainda é pior, porque o interior poucas são as cidades que têm sala de cinema. E, enfim, as pessoas que, né, são filmes produzidos aqui no Rio Grande do Sul por pessoas daqui, que as pessoas daqui não têm acesso. Então, o Janela foi criado pensando nisso, para as pessoas poderem assistir os filmes gaúchos que são produzidos aqui no interior do estado. Inicialmente serão quatro cidades. Exatamente, são quatro cidades. O projeto foi produzido pela Okna Produções e foi feito com recurso do Fundo de Apoio à Cultura da Secretaria de Estado da Cultura. Essa primeira edição dele são quatro cidades, que são Cachoeira do Sul, Carazinho, Lajeado e Juí. Mas não é só exibição de filmes, né? Não, não é só exibição de filmes. Já, não é só, não, né? É já, só. Já é um grande evento a exibição do filme, mas tem outras atividades. Exatamente. Né? A nossa ideia não era só levar o filme para a cidade, né? Era poder trabalhar o filme na cidade. Então, além da exibição de filmes que a gente tem, a programação das cidades é a seguinte: na sexta-feira de tarde a gente faz uma oficina pedagógica com professores locais da cidade, no intuito de sensibilizar eles para o uso do audiovisual em sala de aula, que vai nos contribuir para a formação de público de cinema. Na sexta-feira à noite a gente tem uma exibição que é aberta ao público nas cidades, de um curta-metragem e de um longa-metragem. E no sábado a gente também tem sessão aberta ao público à noite, de um curta e de um longa, e a participação de um representante da equipe do filme que vai lá para bater um papo com as pessoas da cidade. Os filmes que são ser exibidos são A Última Estrada da Praia, do Fabiano de Souza, e Argos Montenegro, A Instabilidade do Tempo Forte, do Pedro Lucas. Um filme de ficção, né? Ficção, baseado no Louco do Cati. E o outro um documentário. Um documentário. E na oficina a gente trabalha o Valahai, que é um documentário também feito pela Okna, que é um bom exemplo de filme para trabalhar em sala de aula. Qual é a primeira cidade? A primeira cidade agora, amanhã, sexta-feira, Cachoeira do Sul. No outro final de semana a gente vai para Carazinho. Depois de Carazinho a gente vai para Lajeado. E de 8 e 9 de novembro estaremos em Ijuí. Vou dar uma brincadeira aqui. É o circuito Teixeirinha de cinema, né? Porque o Teixeirinha, ele era um cara, um cineasta que saía, né, levando seu filme e exibia em circos, enfim, em todas as cidades do interior, onde não tinha salas, né? Uhum. Ele também exibia em outros locais. É, mas tem também uma outra questão, que é o site. Sim, né? Exatamente, que eu ia complementar. Além das atividades nas cidades, a gente também criou um site que se chama janelagaúcha.com.br, onde vão estar disponibilizados esses três filmes que vão ser, dois filmes que vão ser exibidos na cidade, mais o Valahai, que é o da oficina pedagógica. Eles vão estar disponíveis para acesso no site. Ao custo de R$5, a pessoa pode assistir o filme por uma semana. Além do filme, a gente vai disponibilizar o material pedagógico dos três filmes para que os professores possam utilizar em sala de aula, possam assistir o filme pela internet com os alunos e fazer o uso do material pedagógico que a gente criou. Enfim, na verdade, o Janela Gaúcha, ele tem uma ambição grande, que é poder ser uma janela do filme gaúcho para o Brasil e para o mundo inteiro. Né? Nossa intenção é poder ter cada vez mais filmes disponíveis lá e fazer segunda, terceira edição. Doutor, rapidamente, lá em São Gabriel, tinha sala de cinema quando você era pequeno? Tinha sala, o Cine Vitória, e ficava num sobrado, ficava do lado da porta onde morava o meu tio. Então, eu vi muito filme da cabine. Que legal. Muito filme, eu e meu primo, a gente ficava ali em cima. Olha. Olhando nos buraquinhos, assim. Então, o projeto, ele acontece de amanhã até o dia 9 de novembro, em quatro cidades, que é Cachoeira do Sul, Carazinho, Lajeado e também Juí. E você tem maiores informações no site da Okna.com.br. Vamos ver agora as dicas da Agenda Cultural.
encantará a la jerarquía, porque es responsable que la democracia ha malogrado hasta ahora con el fin totalmente derivado para salir de la demagogia o el socialismo. Es indispensable que el sistema constitucional del pasado siglo está cambiando. Integrando o ciclo de cinema argentino da Sala Redenção, será exibido hoje e amanhã o filme Tierra de los Padres. A produção de 2011 conta diferentes versões da história argentina, através da leitura de epitáfios no famoso cemitério da Recoleta, em Buenos Aires. Na mesma sessão, o curta Ana e Mateo também poderá ser visto. Amanhã, dentro da mostra Cinefilia do Santander Cultural, será exibido o filme Crepúsculo dos Deuses. O clássico de 1950 é um drama noir que retrata a relação de um roteirista de Hollywood com uma decadente estrela do cinema mudo, que planeja sua volta às telas. A banda Mariposas Cantantes faz show amanhã no Parafernália Bar. O grupo se apresenta às 23 horas, com um repertório de MPB que mistura samba, afoxé, baião e frevo. Eu canto pra natureza, eu canto pra elevar, eu canto pra você, eu canto pra aquele lá. Bem, nós vamos a um breve intervalo e já voltamos com o Antônio Villeroy, que já está aqui no estúdio nos fazendo uma visita. Um pouquinho só.